Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Nessa videoaula de hoje, nós falaremos sobre demanda, oferta e falaremos também sobre equilíbrio de mercado. Eu gostaria de iniciar falando sobre a demanda. Né? O que é a demanda? É a procura. Né? Conceitualmente, nós temos aí uma definição própria né, para o termo, que é a quantidade de um determinado produto, pode ser também um serviço. Que os consumidores desejam adquirir em um certo período de tempo. Então, a quantidade de um determinado produto a ser adquirido pelos consumidores, né, dentro do desejo do consumidor de adquirir, em um certo período de tempo, conceitua demanda. Nós sabemos que existem algumas variáveis que influenciam a demanda. O preço do produto influencia significativamente a demanda. Diga-se de passagem, é a variável mais relevante a ser discutida. Né? Quando o preço de um produto aumenta, Vai causar um impacto na demanda desse produto, na quantidade é, que se pretende adquirir, né, de forma geral, pelos consumidores. E quando o preço diminui, também vai causar, vai causar um outro impacto é, no consumidor. Então, o preço do produto acaba sendo relevante na determinação da demanda do bem, do produto, do serviço. Né? É, o que mais influencia? Qual outra variável? O preço de outros produtos. Né? Eventualmente, o preço de um produto concorrente. É, ao produto X que nós estamos falando, ele diminui significativamente, os consumidores podem se sentir mais propensos a adquirir esse produto X, esse outro produto, e não comprar o produto X que nós estamos nos referindo. Né? Então, o preço de outros produtos também influencia. O, o, a renda do consumidor também é uma variável que influencia a demanda. Rendas maiores possibilitam adquirir maiores quantidades de produto e rendas menores possibilitam adquirir menores quantidades do produto. Então a renda é um fator também importante. A preferência do consumidor, né? Todos nós temos preferências. Então a variável preferência acaba sendo também importante na determinação da demanda. É, muitas vezes, mesmo que o preço de um determinado produto se reduza, como não é do gosto do consumidor, eventualmente ele pode não querer adquirir mesmo a um preço reduzido, por exemplo, né? Então a preferência do consumidor também acaba sendo uma variável a se considerar entre outras variáveis possíveis, né, que podem ajudar a é, explicar esse comportamento da demanda, né? Essas variáveis que influenciam a demanda. Bom, para se entender a influência de uma variável na escolha do consumidor, a economia ela trabalha com a hipótese de ceteris paribus. O que é ceteris paribus? É um termo do latim que significa tudo mais permanecendo inalterado. Então, a gente considera o efeito apenas de uma variável, aquela que nós estamos discutindo como variável explicativa da demanda, né? e mantemos constantes as demais variáveis. Né? Não há como entender qual é o efeito do aumento do preço do produto na demanda se, ao mesmo tempo, a gente mexer no preço dos outros produtos ou se alterar a renda do consumidor ou se a preferência do consumidor mudar, então se trabalha com a análise de uma variável e se mantém constante as demais variáveis explicativas. O né? que mais? Quando a gente fala de demanda, existe uma lei que rege né, essa lógica, que é a lei geral da demanda. A lei geral da demanda, ela fala que existe uma relação inversa entre preço e quantidade demandada do produto, sete pares, é né? que tudo mais permanecendo constante. Quando o preço de um produto aumenta, a sua quantidade demandada diminui. Né? Então, essa é a lógica da lei geral da demanda: se o preço de um produto diminui, a quantidade demandada desse produto aumenta. Né? Isso é uma relação inversa entre as variáveis preço e quantidade. Mas, o que explica essa relação inversa entre preço e quantidade? É, nós temos o efeito renda e o efeito substituição que explica essa relação inversa. Vamos ao primeiro deles, que é o efeito renda. A lógica do efeito renda é o seguinte: né? quando o preço de um determinado produto aumenta, né? o produto X teve uma alteração de preço para mais, nós temos que entender que os consumidores. Eles têm restrições orçamentárias. Eles têm uma renda limite, uma renda teto. Se eventualmente o preço do produto X aumentou demais, é, pode ser que o consumidor não tenha renda suficiente para adquirir esse produto que nós estamos falando. Então, o efeito renda ele ajuda a entender o porquê que quando o preço de um produto aumenta, a quantidade procurada desse produto diminui. Né? Alguns consumidores estão desprovidos de renda para adquirir esse produto. Então, essa é uma explicação. A outra explicação para essa relação inversa entre preço e quantidade demandada é o chamado efeito substituição. Então, vamos lá. Quando o preço de um produto aumenta, Alguns consumidores, mesmo aqueles providos de renda disponível para comprar esse produto, eles podem entender que o preço aumentado faz com que não se sinta mais atraído por esse produto. Quer dizer, ele entende que com esse preço que ele pagava antes, ele pode comprar um outro produto que atende da mesma forma a sua necessidade e ele vai substituir o produto X por outro produto. Então veja. São esses dois efeitos, o efeito renda e o substituição, que ajudam a explicar essa relação inversa existente entre preço e quantidade demandada. Na economia, nós temos muito por hábito fazer uso de ilustrações gráficas para mostrar exatamente esse comportamento teórico, exatamente essa expressão teórica. Né? Então, eu coloquei aqui num gráfico cartesiano para vocês. Né? Duas variáveis, o preço no eixo vertical, a quantidade no, pre... no, no eixo horizontal. Né? Na origem dos eixos, o valor é zero. À medida que vai se distanciando da origem dos eixos, o valor do preço aumenta. Quando estamos falando do eixo vertical, e à medida que estamos distanciando de zero no eixo horizontal, a quantidade aumenta. Né? Então, estamos aqui tratando de duas variáveis, quantidade do bem e preço do bem ou do produto X, aqui no caso. Né? Em amarelo, nós temos a curva de demanda do produto X. Vamos partir aqui do preço P1. Né? É um preço é, mais baixo que o preço P2. Imaginando que o preço praticado seja o P1, o que, que acontece? A quantidade demandada vai ser Q1, certo? Quando há uma alteração de preço para mais, né, eu elevei o preço de P1 para P2, percebam que é o nível de preço P2, que é mais alto que P1, a quantidade demandada ela se reduz. Então eu aumentei o preço e imediatamente houve uma redução da quantidade demandada. Né? E é exatamente essa lógica que a teoria nos traz, né? essa relação inversa entre preço e quantidade demandada. Para que essa relação inversa seja percebida, a curva de demanda ela tem que estar negativamente inclinada. Como é que nós identificamos se uma curva está positivamente ou negativamente inclinada? A gente sempre faz análise dela da esquerda para a direita. Ou seja, começamos aqui da quantidade zero e aumentamos a quantidade no eixo horizontal, certo? Então, da esquerda para a direita, a gente percebe que existe uma declividade, né? uma queda da nossa curva, né? essa inclinação negativa, portanto. Né? E está inconforme com o que é, preceitua a teoria. Né? Então, essa seria uma ilustração gráfica, uma demonstração gráfica da curva de demanda, que na verdade expressa a teoria geral da demanda. Okay? Vamos avançar aqui. Eu gostaria de deixar exposto também aqui registrado para vocês uma diferença importante. Qual que é a diferença? A diferença entre demanda e quantidade demandada. Né? Quando a gente se refere à demanda, pessoal, nós estamos nos referindo a toda a curva. Então toda essa curva aqui, né, são curvas de demanda, né, que em amarelo, estamos nos referindo a toda a curva, certo? É nesse momento que nós estamos falando de demanda, né? Referimos a toda a curva que relaciona preços e quantidades, né? Então, essa curva é formada por uma sequência de várias quantidades e uma sequência de vários preços. São combinações de preços e quantidades que vão formar a curva de demanda, certo? Quando eu estou falando quantidade demandada, estou me referindo apenas a um ponto específico da curva que relaciona um preço e uma quantidade. Então eu montei aqui esses dois gráficos. Né? Nesse gráfico da esquerda eu estou mostrando aqui a, as curvas de demanda, né? E não estou evidenciando nenhuma quantidade demandada. No gráfico da direita eu tenho apenas uma curva de demanda e diferentes quantidades demandadas, certo? Vejam bem, alterações na demanda provocam o um deslocamento da curva. Então, quando a gente fala que houve alteração de demanda, a curva de demanda, imaginando que estamos partindo da curva D, ela pode se deslocar para a direita ou para cima, nos induzindo a entender que houve um aumento de demanda, ou ela pode se deslocar para a esquerda, que é para baixo, nos forçando a entender que houve uma redução da demanda. Certo? Por quê? Porque a curva está mais próxima da origem dos eixos, que é zero. Certo? É, quando eu estou falando de alterações na quantidade demandada, essas alterações elas ocorrem ao longo da curva. Né? Então, eu estou alterando a quantidade demandada, quando num primeiro momento eu estou falando dessa quantidade, nessa terceira linha pontilhada aqui, certo? E, num segundo momento, eu estou falando dessa segunda linha pontilhada. Percebam que eu reduzi aqui a quantidade demandada. Ou, como eu coloquei na ilustração aqui, né, partindo do ponto inicial dessa linha pontilhada central, eu posso aumentar a quantidade demandada para a esquerda, porque o eixo, vert... Desculpe, o eixo horizontal da quantidade é esse daqui. Né? À medida que eu caminho para a direita, eu estou aumentando a quantidade, estou me distanciando da origem dos eixos, que é zero. Certo? Ou eu posso diminuir a quantidade demandada, né? Caminhando para um outro ponto aqui, para a esquerda, certo? Mais próximo, portanto, de zero. Então percebam que é, quando eu estou falando de quantidade demandada, estou falando de um ponto específico na curva. Então, são alterações na curva, alterações que acontecem ao longo da mesma curva. E quando eu falo de alterações na demanda, eu estou falando de alterações da curva, né? percebam a diferença. Eu vou deslocar nesse caso a curva de demanda para a direita ou para a esquerda, ok? Então essa é uma diferença importante entre demanda e quantidade demandada. Bom, assim como nós falamos da demanda, nós estamos discutindo a questão é, do consumidor. Ao buscar no mercado um produto ou serviço, nós também temos que falar do lado da oferta. O que é a oferta? Conceitualmente, é a quantidade de um determinado produto, também pode ser um serviço, que as empresas desejam produzir e oferecer no mercado em um certo período de tempo. Nós também temos variáveis que influenciam a oferta. Quais são elas? Principalmente o preço do produto é uma variável relevante. Agora nós estamos falando sobre a ótica do empresário, do produtor, não mais do consumidor, de quem compra o produto no mercado, né? Nós temos que pensar o seguinte: o empresário ele vai se sentir atraído a aumentar a oferta do produto se o preço desse produto estiver alto. Se o preço está muito baixo, subentende que a margem de lucro do empresário pode estar baixa. Isso inibe. A vontade, a intenção dos empresários de participar desse mercado e de eventualmente aumentar, aqueles que já participam, aumentar né, a oferta desse produto, certo? Outras variáveis que influenciam também a oferta é o custo dos fatores de produção. Nós já vimos na videoaula anterior a essa, quais são os fatores de produção, né? terra, capital e trabalho. Já discutimos aí cada um desses três fatores de produção. É, basicamente, vamos falar um pouco de, de, de trabalho, né? o fator mão de obra. Então, pensem vocês, se eventualmente os salários dos trabalhadores aumentam de uma forma é, significativa, os empresários vão se sentir menos atraídos a produzir e ofertar esse produto no mercado? Dado que o custo de se produzir aumenta, porque o salário, né, o preço do trabalho, é um custo de produção, é o custo de um fator de produção. É, isso faz com que alguns empresários se desestimulem né, e acabem não produzindo, né, ou produzindo em uma quantidade menor, para que empreguem uma quantidade menor de fator de produção trabalho. Alterações tecnológicas também podem contribuir para aumentar a oferta. Né? Então, Imaginem vocês se existe uma linha de produção de uma empresa A toda manual, né, usa uso intensivo do fator trabalho, e uma outra empresa que faz uso, é, por exemplo, do, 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 do fator capital, de tecnologia, máquinas e equipamentos, e tem toda uma linha de produção montada. Né. Então, essa empresa que trabalha de forma mais tecnológica, ela vai conseguir colocar mais produto no mercado, né, porque tem uma linha de produção. É, mais desenvolvida tecnologicamente, vamos falar assim. Né? Então, quando surgem também novas tecnologias que possibilitam aumentar a produção de determinado produto em certo período de tempo, isso faz com que a oferta aumente. Né? O número de concorrentes também é um fator que pode contribuir para aumentar ou diminuir a oferta do determinado produto. Né? E tem outros fatores aí que podem ser alencados aí. Né? Estou falando aqui os, os mais considerados. Né? Bom. Para se entender também a influência de uma variável na produção das empresas, né, na oferta, a economia ela também trabalha da mesma forma que com a demanda, né, também trabalha com a hipótese de setores pálidos, da mesma forma que trabalhamos quando discutimos demanda. Né. É, é necessário é, analisar uma única variável de cada vez, né, para poder entender o efeito que alterações nesta variável vão provocar na oferta certo vamos avançar aqui assim como nós temos a lei geral da demanda nós temos também a lei geral da oferta a lei geral da oferta ela rege que é uma relação direta entre preço e quantidade ofertada do produto setores percebam que é diferente da lei geral da demanda. Lá Na lei geral da demanda nós falamos de uma relação inversa. Na lei geral da oferta nós falamos de uma relação direta. Mas o que é uma relação direta? Relação direta é quando ah, ocorre que quando há um aumento do preço haverá um aumento na quantidade ofertada. São, é exatamente dessa forma que é, o empresário pensa. Quer dizer, se o preço do produto aumenta, tudo entende-se que Eventualmente, a margem de lucro do empresário pode aumentar e isso vai estimulá-lo a produzir mais. Né? Aquele empresário que já trabalha no setor para produzir o bem-X que nós estamos falando, ele pode contratar mais mão de obra, pode pagar hora extra para os trabalhadores que estão atuando né, na, na, na empresa produzindo o produto, pode aumentar a sua produção. Ou aquela empresa que ainda não existe, mas quando um empreendedor identifica que um determinado produto aumentou significativamente de preço no mercado, ele pode se sentir atraído a produzir esse produto também, né? Então, seja por esse ou por aquele motivo, quando o preço aumenta, a quantidade do produto no mercado tende a aumentar também, sete é eles né? Quer dizer, nas outras variáveis não vamos mexer, vamos falar por enquanto somente do preço, certo? Bom, essa relação direta decorrente do fato de que um aumento do preço Incentiva as empresas a produzirem mais é, com o objetivo de aumentar a sua receita e o seu lucro. É mais ou menos essa a ideia que se tem, né? Aumentando o preço, os empresários se sentem mais atraídos por conta de perceberem que podem ter aí uma oportunidade de ganho a mais, certo? Se sentem incentivados, se sentem motivados a produzir mais na expectativa de ganho, de receita e de lucro, consequentemente, né? É, também nós podemos demonstrar a teoria geral da demanda, como fizemos com a teoria geral da demanda, podemos demonstrar a teoria geral da oferta é, de forma gráfica, nessa né? lógica né? do, do, do conceito de oferta. Né? Então vamos trabalhar novamente com o produto X. Né? É, novamente, temos dois eixos no gráfico: um deles corresponde ao preço, que é o eixo vertical, o outro deles corresponde à quantidade, que é o eixo horizontal. E nós temos a nossa curva de oferta, S, né? Representa a curva de oferta. É, percebam que condiz com a teoria. Quando nós temos um preço baixo, vamos usar aqui o exemplo do preço P1, que está mais próximo de zero, da origem dos eixos. A quantidade ofertada vai ser Q1. Agora, vamos partir da hipótese de um aumento do preço. Né? Tudo mais permanecendo constante. Aumentamos apenas o preço de P1 para P2. O que, que vai acontecer com a oferta, é, com a quantidade ofertada? Ela também vai aumentar de Q1 para Q2. Né? Exatamente o que sugere a teoria, né? Preços maiores induzem o empresário a entender que pode ter ganhos adicionais, então a quantidade ofertada acaba aumentando também. Certo? Então, essa é uma relação direta entre preço e quantidade. É exatamente a ideia. É da teoria geral da oferta, né, que a gente está mostrando através da curva de oferta, certo? Bom, percebam vocês que nós falamos de curva de demanda que tem uma inclinação negativa e agora falamos de curva de oferta e essa curva de oferta ela tem uma inclinação positiva. A curva de oferta, ela da esquerda para a direita ela aumenta, ela é ascendente da esquerda para a direita, certo? Que evidencia exatamente um comportamento positivo. Isso também quer dizer que os interesses são contrários. Se os demandantes a gente consegue demonstrar através de uma curva negativamente inclinada e os ofertantes nós conseguimos mostrar o seu comportamento através de uma curva positivamente inclinada, nós temos é, aí uma relação inversa entre os ofertantes e demandantes, né? Que precisa ser discutida. Para se entender exatamente como é que se forma o preço de mercado. Mas antes de falar exatamente nessa questão, eu gostaria novamente de falar a diferença entre quantidade, agora quantidade ofertada, nós falamos de quantidade demandada, né? Entre quantidade ofertada e oferta, certo? Assim como quantidade demandada e demanda existe uma diferença, quantidade ofertada e oferta também expressa aí uma diferença conceitual que pode ser. E ilustrada graficamente também. Né? Então vamos lá. Quando se refere à oferta, se refere a toda a curva, essa curva em azul. Né? Nós estamos nos referindo a todos os pontos que formam essa curva de oferta, que relacionam preços e quantidades. Né? Para cada pontinho que forma a curva de oferta, tem uma relação de preço e quantidade, certo? Quantidade ofertada, que seria esse segundo gráfico aqui que busca ilustrar, se refere a um ponto específico da curva de oferta e não a todos eles. Neste caso aqui se é, relaciona um preço e uma quantidade. Então vamos lá. Alterações na oferta provocam deslocamento da curva de oferta. Então, quando eu estou falando de alteração da oferta, eu estou falando do deslocamento da curva de oferta para a direita, né? Informando que houve um aumento de oferta ou para a esquerda, indicando que houve uma redução da oferta. OK? Quando eu estou falando de alterações na quantidade ofertada, eu tenho que entender que essas alterações elas ocorrem ao longo da curva, ou seja, dentro da curva ou na curva, né? Percebam que eu uso essa terminologia na curva e aqui eu usei a terminologia da curva. Quando há alterações na quantidade ofertada, né, essas alterações podem ser percebidas dentro da curva, ao longo da curva. Né? Então vamos partir dessa quantidade aqui no eixo horizontal, como inicial. Né? Então alterações na quantidade, demanda, na quantidade ofertada para menos. Significa reduzir a quantidade, seria o deslocamento desse ponto para esse ponto mais próximo da origem dos eixos, mas ainda dentro da curva de oferta, certo? Ou eu posso aumentar a quantidade ofertada, quer dizer, aumentando a quantidade ofertada, eu estou dizendo que a quantidade vai se deslocar para uma distância maior da origem dos eixos, né? Ou para um outro ponto aqui na curva, é, na curva da oferta. Ok? Seja a redução na quantidade ou aumento na quantidade ofertada, a gente evidencia na mesma curva. Né? Quando nós falamos de alterações da curva ou alterações da oferta, nós estamos falando do deslocamento da curva. Espero que tenha ficado claro né, essas duas diferenças aí, né, de oferta e quantidade ofertada. Agora sim, nós podemos partir para. A questão da definição do preço né, e do equilíbrio de mercado, que é a lógica de mercado. Né? Então, nós estamos falando, usando como exemplo um produto X qualquer, certo? E vamos partir do pressuposto, pessoal, que no nosso gráfico, que novamente aqui está expondo preço e quantidade, nosso, nosso gráfico cartesiano aqui com dois eixos, né? vamos partir do pressuposto do preço P1 é o preço mais baixo aqui no gráfico, né? mais próximo de zero. Quando estiver sendo praticado no mercado o preço P1, que é um preço baixo, o que acontece? Nós percebemos que do lado dos ofertantes, aquelas empresas que estão colocando o produto no mercado, elas vão colocar uma quantidade pequena no mercado, veja que está próximo de zero. Mas como assim uma quantidade pequena? Sim. Qual empresa que vai estar colocando o produto no mercado? aquelas empresas que têm uma tecnologia maior na produção que são intensivas em capital porque a produção por equipamentos com uso intensivo do capital ela reduz o custo de produção certo se a empresa for intensiva em trabalho quer dizer o trabalho realizado para a produção do produto X é mais é, utilizado o fator trabalho quer dizer utiliza muitos trabalhadores e menos máquinas e equipamentos fatalmente o custo desse produto vai ser maior então, quando o preço está baixo, aquelas empresas que são intensivas em trabalho, elas já estão fechando, elas já estão é, saindo do mercado. Porque a esse preço baixo, elas não adquirem ou não alcançam uma margem de lucro que seja atrativa para o empresário a continuar no mercado. Mas por que algumas empresas alcançam? Porque são intensivas em capital e não são intensivas em trabalho. Né? Então, aquelas empresas mais avançadas tecnologicamente ainda conseguem se manter no mercado a um preço baixo do produto. Aquelas que não são tão avançadas não conseguirão e serão as primeiras a cair fora do mercado, né? Bom, o fato é que a um preço baixo, a quantidade ofertada vai ser menor, certo? Mas, diferente de como pensam os empresários, a um preço baixo, a quantidade demandada vai ser maior, né? Se eu for traçar aqui uma linha pontilhada até o eixo da quantidade, que é o nosso eixo... Horizontal, nós vamos perceber que está distante de zero, ou pelo menos mais distante do que esse outro ponto que alcança a, a curva de oferta. Né? Então, existe um, um, um grande espaço entre a quantidade ofertada e a quantidade demandada. Isso tem um nome, chama-se excedente de demanda, ou também vocês vão encontrar na literatura como escassez de oferta. Seja esse ou aquele, aquela nomenclatura, o fato é que quando nós temos uma grande quantidade de consumidores procurando um produto e uma pequena quantidade de produto sendo produzida, vai faltar produto no mercado, a quantidade demandada é maior que a quantidade ofertada, nós temos um excesso de procura, uma falta de oferta, e isso vai provocar um aumento do preço no mercado, certo? Há uma tendência de alta do preço quando essa situação aqui é verificada. Agora vamos pular dessa situação de P1 lá para cima, para P2. P2: o preço é alto, é mais distante de zero, certo? O que, que acontece em P2? Quando o preço é elevado, existe um interesse dos empresários, dos produtores, em colocar no mercado ali uma grande quantidade desse produto, também distante de zero, certo? eles estão interessados porque subentende-se que a margem de lucro é mais, é mais atrativa, mais interessante, e até aqueles empresários que eram intensivos em mão de obra, opa, vão voltar agora a trabalhar e, e a produzir esse produto, porque o preço do produto está interessante, e eventualmente a margem de lucro também acompanhou o aumento do preço e também se tornou mais interessante, certo? Mas temos um detalhe novamente, ao preço elevado, os... Demandantes, os consumidores estão interessados em adquirir uma quantidade menor. Por quê? Aqueles dois fatores explicativos, né? O efeito renda e o efeito substituição. Ao preço elevado, muitos não conseguirão comprar e muitos se recusarão a comprar, certo? O fato é que existe novamente um lapso entre a quantidade demandada e a quantidade ofertada. Só que agora nós temos uma situação inversa à anterior. Nós temos uma situação de excedente de oferta. Lá embaixo estava faltando produto e sobrando demandantes, né? consumidores interessados em comprar. Aqui em cima a situação é inversa. Aqui nós, está, nós estamos ofertando uma grande quantidade de produto, mas a quantidade que os consumidores estão interessados em comprar é menor. Então nós temos aqui um excedente de oferta, né? ou. Além de ser um excedente de oferta, nós temos uma escassez de demanda. É uma outra terminologia também utilizada. Né? Seja por excesso de oferta ou falta de demanda, o fato é que a quantidade colocada no mercado é bem acima do que será procurada. Vai sobrar produto no mercado. Quando há uma sobra de produto no mercado, sobra nas prateleiras, os mercados não conseguem é, vender esse produto, há uma tendência dos produtores de reduzir o preço de mercado para que esse produto possa ser vendido. Então aqui nós temos uma situação contrária à anterior, né? Um excedente de demanda força o preço a aumentar, e um excedente de oferta, ele força a redução do preço. Até que ponto? Até o chamado PE, que é o preço de equilíbrio. Exatamente neste ponto, os ofertantes e os ofertantes e demandantes Estarão interessados em ofertar e demandar, respectivamente, as mesmas quantidades. Aqui não há sobra de produto no mercado e nem falta de produto no mercado. A esse nível de preço, toda a quantidade ofertada será vendida. É exatamente, pessoal, para finalizar essa videoaula de hoje, é exatamente nesse ponto que eu quero chegar. né? É, em uma economia de mercado, uma economia aberta, uma economia é, aonde a, os mecanismos de preço funcionam, é exatamente isso que acontece, né? A força de oferta e procura que determina o preço de equilíbrio no mercado. Certo? Claro que nós estamos falando de um mercado de concorrência. Nós vamos ver mais para frente, em uma outra videoaula, que existem situações em que não necessariamente isso aqui acontece, né? Mas a primeira grande regra é entender essas duas teorias, né? O comportamento dos demandantes e o comportamento dos ofertantes para então poder entender como que se dá o preço de mercado. Espero que essa aula de hoje tenha sido clara, tenha sido, tenha sido, esclarecedora, né? E vocês puderam entender aí a teoria geral da demanda, a teoria geral da oferta e como se dá o equilíbrio do preço no mercado. Obrigado a todos por terem assistido a essa videoaula. Sucesso a todos.